O que você não te esmaga, te esmaga. O que você não controla, te controla. Para alcançar o extraordinário é relação. É matar um leão por dia. Você tem que ser mais rápido que o leão que está na sua frente, mais rápido que o que está atrás de você. Se você não for mais rápido que o que você está perseguindo, você não alcança ele. Se você não for mais rápido que o de trás, esse te alcança. É um leão por dia. Eu era o ralé da escola que eu estudava. Aí chego lá na escola, os garotos começam a falar que carne era gostoso. E eu não tinha comido carne até 7 anos de idade. Eu, de fato, nasci no caos da miséria. Primeiro é importante dizer para a galera que não se sacode uma árvore e cai um cara pronto lá de cima. Infelizmente, muita gente pensa que é assim. Isso no mundo do empreendedorismo, no mundo dos mega empresários, no mundo da música, nós temos o hábito de acreditar que vai sacudir e vai cair um cara pronto. Com o Rick não foi diferente. Eu nasci em Minas e no caos da miséria, caos mesmo. Quando eu falo caos, falo com muito orgulho. Eu costumo brincar que existe a classe A, B, C, D, E e depois o lugar que eu nasci. Com meus 7 anos de idade, a minha mãe sofre derrame cerebral em uma carvoeira, sem acesso nem sequer à energia elétrica. O meu pai pega a minha mãe, arruma alguém, coloca a minha mãe dentro de uma buléia de um caminhão e leva para Campina Verde, em uma das cidades de Minas. Chega em Campina Verde, os médicos olham para minha mãe e falam: não tem como nem tocar. Dificilmente ela vai sobreviver, mas pode levar para Uberlândia, que já era uma cidade que tinha um hospital das clínicas, já que tinha um pouco mais de estrutura para receber um quadro daquele. Só que isso foram horas de viagem, da Carvoeira a Campina Verde algumas horas, de Campina Verde a Uberlândia algumas horas. Aí quando chega em Uberlândia, o médico olha para minha mãe, chama meu pai e fala: olha, pode chamar os filhos para ver a mãe pela última vez, porque humanamente falando a medicina não consegue contribuir com muita coisa aqui. É mesmo esperar o coração parar de bater, porque o sangue derramou muito na cabeça por muitas horas, então não dá para fazer muita coisa. E ali começa a história de sucesso de Rick Chester, porque meu pai, apesar de ser um pedreiro, um cara que estudou pouquíssimo, ele teve uma percepção de chamar, não permitiu que os filhos entrassem para ver a mãe, mas ele saiu para conversar com os filhos. Aí meu pai vira para esses filhos e fala: olha, nós precisamos fazer a nossa primeira reunião de empresa. Falou: apesar de estarmos no caos da miséria, o comportamento aqui precisa ser empresarial. Então, se por um lado nós não temos muita coisa, por outro lado nós temos uns aos outros. E ter uns aos outros é muito mais importante do que ter muita coisa. E aí meu pai falou: quem está falando é o líder de vocês. Meu pai falando: a outra líder está na cama. Segundo a medicina, ela não passa. E vocês são os liderados dessa empresa. E o líder está comunicando aos liderados que eu vou precisar contar com vocês caso a outra líder não consiga passar. Eu posso contar com vocês? Aí meu pai sentiu que estava com a equipe nas mãos, entrou e falou com o médico: olha, se a única opção que tem é fazer a cirurgia, para tentar, vamos tentar. Ele falou: você vai trazer os filhos? Ele falou: não, já conversei com eles. Aí o médico entrou para fazer cirurgia, isso era 1985, nós estamos em 2021, para 2022 já, sim. Então tem 36 anos aquela cirurgia. Tem 36 anos que aquela doninha que está lá em casa até hoje não passaria daquela cirurgia. Naquele dia Deus nos escolheu, tocou na saúde da minha mãe de uma maneira muito cruel, mas tocou na saúde da minha mãe para nos mostrar que nós tínhamos muito mais do que imaginávamos. Ter uns aos outros era muito forte naquele momento. E a vida seguiu. Voltamos para Pitangui, porque não dava também para uma recém-operada estar dentro de uma carvoeira, fazendo carvão, não tinha como. Aí era só meu pai, que os filhos não tinham conseguido ajudar muito nessa época. E só que Pitangui não tinha emprego, aquilo que eu te falei. Aí meu pai falou: cara, eu vou ter que voltar para o campo para colocar comida na mesa. E aí ele chamou a equipe novamente e falou: nós precisamos fazer a nossa segunda reunião de equipe. Eu vou ter que ir para a estrada. Só que o derrame cerebral da sua mãe me permitiu imaginar que a qualquer momento pode faltar o líder. Então a minha missão não é mais apenas colocar comida na mesa. A minha missão é formar sucessores. Porque pode acontecer de eu tentar agora numa viagem dessa e não conseguir voltar. E como a mãe de você está acamada, a minha preocupação agora é: se o líder faltar e a líder faltar, qual dos liderados está preparado para assumir a empresa? Então a minha missão passa a ser, para além de cuidar de vocês, alimentando, etc, etc, eu preciso cuidar na ideia de formar líder. Estou indo viajar para trazer comida para casa. Caso eu não volte, guarde essas 5 coisas que eu vou falar com vocês. A primeira: identifique o principal dom de vocês e depois passe o restante dos dias na terra lapidando isso. A segunda: o conhecimento praticado transforma qualquer pessoa comum em uma mente extraordinária, e essa mente extraordinária consegue alcançar qualquer resultado extraordinário. A terceira: não cobre da terra santa aquilo que você não semeou nela. A vida é a lei da semeadura. Se não plantou, não cultivou, não reclame do seu resultado. Se plantou,
cultivou, mas abandonou o cultivo ou abandonou o plantio, não reclame do seu resultado. Você só vai colher daquilo que você plantou e cultivou. A quarta coisa, jogue em equipe. Sempre, jogue em equipe. Estuda em venda, tudo é venda o tempo todo. A quinta coisa, caso eu não volte, cuide da líder enquanto vida ela estiver. E se porventura ela não suportar, o mais preparado de vocês, assumam a equipe. E aí um dia eu fui para a escola. Escola pública, né? E eu era o ralé da escola que eu estudava. Aí chego lá na escola, os garotos começam a falar que carne era gostoso. E eu não tinha comido carne até 7 anos de idade. Eu, de fato, nasci no caos do caos da miséria. A gente comia o básico do básico só para forrar estômago mesmo, para não ficar com fome. Aí eu entro na rodinha dos amigos de escola e falo, o que é carne? Aí eles riram de mim. Foi a primeira vez que riram de mim na minha vida. Aquilo foi muito marcante para mim, né? Aí eu guardei aquilo, fui para casa e cheguei lá, minha líder deitada, minha mãe, que eu chamo minha líder, cabeça toda enfaixada, eu falei, mãe, o que é carne? Ela também deu uma risada, falei, mas não é possível, que até minha mãe vai rir de mim. Falei, por que a senhora tá rindo? Ela falou, meu filho, esquece isso. Eu falei, não, mãe, não vou esquecer não, os meninos riram de mim lá na escola, eu não vou esquecer. Ela falou, deixa eu te contar, carne é isso, isso e isso, e foi me contar, carne se comer, né, para além da nossa, é claro. Mas não é pra gente não, meu filho. Isso aí é para outra classe, esquece isso. Falei, não, mas não vou esquecer. Como é que eu faço? O que eu tenho que fazer para comer carne todo dia? Ela vira para mim e falou, bom, para comer carne todo dia você tem que ter dinheiro. Para ter dinheiro você tem que trabalhar, só que você tem 7 anos de idade, ninguém vai te empregar. Falei, peraí, mãe. Então a senhora está me falando que se eu quiser, se eu começar a trabalhar e eu chegar no dinheiro, eu posso fazer o que eu quiser com o dinheiro, inclusive comprar carne. Ela falou, filho, mas não é tão simples assim não. Falei, não, mãe, tá tranquilo, eu vou trabalhar. Aí ela deu mais uma risadinha, eu falei, a senhora tá rindo de mim novamente, eu vou guardar isso. Aí saí de perto da minha mãe e sentei lá na calçada e tô lá observando, pensando, como é que eu vou trabalhar, né? Fazer o quê? Aí passa um cara vendendo verdura, um verdureiro, a verdura num carrinho de mão, e para na porta de uma casa. Pela primeira vez na minha vida eu vi aquela cena clássica, a mercadoria passando para um lado e o dinheiro passando pro outro. Quando eu vi aquele cara pegando o dinheiro, eu falei, opa, esse cara tem dinheiro. Esse cara pode comprar carne. Eu já tinha um lugar que eu queria chegar, comprar carne. Eu nem sabia que aquilo poderia ser propósito, que aquilo poderia ser um projeto, não sabia. Eu só sabia que eu queria comer carne. Falei, eu quero perguntar a esse cara como que ele chegou nessa verdura. Aí eu esperei ele fazer o atendimento dele, quando ele passou perto de mim, eu falei, moço, como é que o senhor fez para chegar nessa verdura? Ele virou para mim e falou, olha, meu filho, eu tenho uma equipe. Falei, esse negócio de equipe deve ser importante. É a terceira vez que eu ouço essa palavra. Falei, me explica a sua equipe, moço. Ele falou, bom, eu tenho um financeiro, que é quem compra a semente. Eu tenho uma pessoa que planta. Depois da pessoa que planta, eu tenho uma que cultiva. E depois eu tenho uma pessoa que colhe. E eu sou o cara que vende. Quando ele falou, eu sou o cara que vende, falei, não, então eu quero ser o cara que vende. Porque na minha mente, o cara que vende era o cara que pegava no dinheiro. E o cara que pegava no dinheiro era o cara que podia comprar carne. Então eu só queria comer minha carne, né? Falei, eu quero ser o cara que vende. Ele deu uma risadinha, eu falei, o senhor é o quarto cara que ri de mim, mas eu vou comer minha carne, você vai ver. E aí entrei, viro para meus irmãos, falou, aqui ó, nós temos que formar uma equipe. E eu só tinha um irmão que trabalhava, que é o mais velho. Falei, Ringo, você é o único que trabalha. Você compra semente, você vai ser meu financeiro. Uma criança falando com o irmão que ia ser financeiro. Você, Cláudio, vai plantar. Você, Dila, vai cultivar. Você, Romenigo, vai colher. E eu vou ser o cara que vende. Aí plantamos uma horta. Aí no outro dia amanheceu, eu fui lá, cadê o alface? Falei, não entendendo. O cara falou que era só plantar. Aí voltei no outro dia, cadê o alface? Voltei no outro, cadê uma semana depois, cadê o alface? Essa parte meu pai não me contou, nem o cara da verdura me contou. Não nasce alface da noite pro dia. Existe um negócio chamado percurso natural das coisas acontecer. E aí você tem que ser paciente com o processo. Eu comecei a regrar todo dia e esperar. E ali eu não sabia, mas eu começava a desenvolver o controle emocional de esperar o tempo necessário para que as coisas naturalmente acontecessem, desde que eu não tivesse abandonado o que eu tinha plantado e não tivesse deixado de cultivar aquilo que eu tinha plantado, para que eu pudesse colher quando aquilo crescesse de maneira saudável. Logo depois que o alface cresceu e eu comecei a vender, eu vendi tudo no primeiro dia. E no primeiro dia que eu vendi tudo, eu parei numa casa de carne. Eu não tinha essa noção que tudo era venda. Parei numa casa de carne, pedi o cara carne, ele me deu carne. Eu paguei, fui pra casa, falei com a minha mãe que eu tinha comprado carne. Ela falou, cara, você conseguiu alcançar o objetivo. Aí eu fui pra escola no outro dia, felizão. Falei, agora eu quero contar pra quem falou que... quem riu de mim. E aí a minha professora
coincidência ou não, no outro dia ela falou, Joãozinho, não lembro o nome das crianças. Joãozinho, você quer ser o quê quando crescer? Ah, eu quero ser dentista, professora. Tuca, e você? Eu falei, eu quero ser vendedor. A professora riu. Falou, Tuca, vendedor é um cara que deu errado em tudo e que o que sobrou pra ele foi trabalhar com venda. Vendedor é um frustrado que foi trabalhar com venda. Aí eu falei com ela, também nem sabia do que eu tava falando, mas falei, professora, vendedor é o cara que come carne. Se ele é um frustrado, eu não sei, mas eu quero comer minha carne. Mal sabia eu que eu estava me apaixonando pela profissão das profissões. Aí eu desenvolvi a seguinte mentalidade. Eu, filho da dificuldade, a dificuldade me apresenta como única alternativa a superação, e a superação me apresenta a venda. A venda salva minha vida. Só que para você sair da dificuldade, você tem que entender que você precisa superar a dificuldade. O primeiro passo é você entender, estou passando por um momento delicado e preciso superá-lo. A partir do momento que essa ficha cai para você, a vida automaticamente lhe apresenta a superação. E quando a vida lhe apresenta a superação te apresenta várias outras coisas. No meu caso, a superação me apresentou a venda e a venda salvou a minha vida. Nós precisamos acreditar que você precisa ter um pouquinho de sorte. Sim. Mas na verdade, se você não fizer a sua parte, não vai acontecer. Eu vendi na infância em Pitangui, como eu comecei a vender muito, a cidade ficou pequena para mim, é claro. Eu fui para Belo Horizonte, que era a capital de Minas, começo a vender. Aí vem várias crises em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte eu tive que passar por uma coisa complexa, que foi abandonar a escola. Ou eu vendia ou eu estudava. E como vender era o que me possibilitava comer carne, eu optei por abandonar a sala de aula. Entre 13 a 17 anos, foi ali eu abandonei a sala de aula. Sim. Só que aí vem meu líder e fala, peraí, você lembra que eu te falei que o conhecimento transforma qualquer pessoa comum em uma pessoa extraordinária? Eu falei, lembro, pai. Ele falou, pois é, você está abandonando logo o conhecimento? Você vai ter que buscar conhecimento complementar. E aí eu comecei a procurar formas de buscar conhecimento fora da sala de aula. Um dia eu me encontro com uma loja chamada Sebo, livro R$1. Eu falei, peraí, livro R$1? Então não é tão impossível assim ler, não. Aí vejo um livro na porta lá escrito, A Arte da Guerra. Eu olhei, R$1? Ah, cara, R$1, não vou perder muita coisa, vou comprar esse livro, cara. Quando eu li aquele livro, eu falei, não estou acreditando que tem tudo isso em um livro. Aí comecei a me apaixonar pelo conhecimento, por buscar conhecimento. E nessa época eu vendia na rua. Os caras que vendiam comigo falavam, cara, você pirou, irmão. E eu falava, cara, esses caras estão sortando, né? Eu preciso melhorar a mim mesmo o tempo todo. E na venda eu melhorei oratória, eu melhorei dicção, eu melhorei pronúncia, eu melhorei posicionamento, eu melhorei olhar. Eu fui melhorando essas coisas porque eu fui buscando conhecimento. Porque eu lia e praticava, lia e praticava. Porque não é só ler também, né? Você tem que praticar, é igual tocar. Quer dizer, o conhecimento é a mesma coisa. Não adianta você ler 2, 3 ou 1.000 livros. Você tem que começar a praticar aquilo. Eu comecei a praticar. Só que aí veio a crise de 2014, a mais ou menos 2016, 2017. E eu também entrei dentro daquela crise, porque eu nunca tive muitos recursos. E aí eu falei, ah, quer saber? Saber, cara, mochila nas costas, ou eu vou pro Rio ou vou para São Paulo. Partiu o Rio de Janeiro. Aí chego no Rio, eu, uma mochila nas costas, umidade um pouco avançada e a certeza que eu não tinha mais tempo para errar. Aí você tinha quantos anos já no Rio? Eu já tinha 39. É. De vender água na praia. Aí na praia eu começo, já venho com habilidade desde 7 anos de idade, habilidade de conhecimento, de dicção, de relacionamento, de postura. Eu comecei a me diferenciar dos demais. No primeiro dia eu só vendi 2 águas, no segundo dia eu voltei, insisti em vender água e comecei a vender muita água, comecei a vender. Quando eu vi, eu já estava destacado na praia, até o dia 28 de março de 2018, quando eu tô lá vendendo, tranquilão, e um senhor me pede uma água. Eu chego para atender o senhor, ele está acompanhado de um outro rapaz. Aí eu tô atendendo o senhor e o rapaz tá conversando com a terceira pessoa e falando que o Brasil tá em crise, eu tô indo embora, isso aqui já deu, esse lugar atolado, isso aqui é o fim, misericórdia nisso aqui. E essa ideia do brasileiro que esse lugar aqui é improdutivo. Eu tô vendendo água pro cara e tô escutando o cara falar, gatilho da observação. Aí quando eu termino o atendimento, eu viro e falo, meu parceiro, desculpa estar te incomodando, mas o Brasil não tá nessa crise toda que você tá falando, não. Pra que eu fui falar isso com esse cara? Esse cara se levanta, olha pra mim, eu com a caixa de isopor na mão. Eu já não sou muito bonito, né? Mas na época eu era, pô, vendedor de praia, pouquíssimos recursos, não tinha dinheiro pra se tratar. Infeliz, é a realidade da maioria. Sim. O cara vira pra mim e falou, olha pra você, irmão. Isso é o retrato da crise, cara. Como assim o Brasil não tá em crise? Você tá no sub do subemprego e vem me falar que o Brasil não tá em crise? E ele falando, eu rodei o mundo todo. Eu tô indo embora desse Brasil por causa de ignorantes como você, porque aqui no Brasil até um reles vendedor de areia pensa que pode falar de crise. Eu tô só ouvindo ele falar.
Quando ele terminou de falar, eu agradeci o senhor que estava do lado dele. Eu falei, meu parceiro, obrigado. Se precisar de outra água, eu estou aqui. Com relação ao senhor, respeito a sua posição, o que me cabe respeitar. Opinião não se discute. Se precisar de uma água, estou aqui também. Eu rejeitei ofender quem me ofendeu. Ele vira pro cara que eu comprei a água e fala, esse neguinho que vende água em Copacabana pensa que pode falar de crise. Aí eu ouvi aquilo. Só que o meu controle emocional, eu aprendi lá na ideia de que o alface nascia de um dia pro outro e eu precisava ter controle emocional para esperar o alface. Então, controle emocional é algo muito importante. Aí eu falei, cara, eu não vou nem olhar para trás. Só que de Copacabana, onde aquilo aconteceu, eu tava de frente pro Cristo Redentor. Olhei e falei, ó Deus, perdoa que ele não sabe o que diz. Só que aquilo ficou na minha cabeça, né, cara? Porque eu já tinha essa percepção de preconceito, já tinha toda essa percepção, cara, neguinho que vende água, não pode falar de crise. Falei, cara, quer saber? Eu leio desde 1997, esse cara não sabe pra que ele falou isso. Eu como carne desde 7 anos de idade e a galera falou comigo que não era possível, eu tô comendo a minha carne, eu sei que eu ainda não cheguei na picanha, mas eu como. Eu vou falar de crise, tá aí. Aí eu fui pra casa. Chego em casa, eu morava em uma casa, um barracão, 4 cômodos e um banheiro. A minha sala não tinha nem sofá, um carpetezinho simples, um rack pequenininho, aquela televisão de tubo grandona. Sim. Dificilmente tem agora. Peguei meu celular, encostei na televisão, apertei o botão do play e gravei. Falei o que é o vídeo da água, porque pra mim era fácil falar aquilo. Era o seu cotidiano. Meu cotidiano, eu vendo aí de 7 anos de idade, molezinha pra mim falar aquilo. Só que eu falei aquilo com início, meio e fim, em um tempo muito curto e com um raciocínio lógico e real. E não falei de nada que eu não tinha praticado. E aí postei aquilo no meu Instagram. Tinha 800 pessoas no meu Instagram quando eu postei aquele vídeo. E postei e fui dormir. Na minha mente, falei, cara, não sei, eu acho que isso vai chegar nesse cara. Ele vai ver esse vídeo. Mas eu não era um cara que estava tentando viralizar alguma coisa. Quando amanheceu o dia, tinha 8 mil pessoas na minha página. Eu olhei aquilo e falei, pinto, o que que eu fiz? Isso vai dar ruim. Alguma coisa aqui tá errada nesse negócio. Eu nem abri o vídeo para ler os comentários, porque eu pagava aluguel. Quando você paga aluguel, você sabe que não existe aluguel em dia, não, né? Você entregou o dinheiro do aluguel hoje, amanhã você tá devendo o próximo mês. Então não dava para eu ficar lá lendo mensagem. Eu sabia meu tamanho. Sim. Peguei minha caixa de isopor e desci pra praia. Só que eu descia na Central do Brasil para ir para Copacabana. Eu comprava água no centro, que era mais barato. Quando eu desci na Central do Brasil, que eu paro no depósito, o Thiago, que é o cara do depósito, vira pra mim e fala, Rick, o que você tá fazendo aqui? Mangueira, a galera me chamava de Mangueira. Mangueira, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, como assim, Thiago? Tá pirando, rapaz, vim vender água. Ele falou, cara, você tá louco, o Flávio tá te procurando. Eu falei, quem é Flávio? Aí ele pegou minha casa, colocou no chão, pôs a mão no meu ombro e falou, Rick, deixa eu te explicar uma coisa. Você sabe aquele time que o Kaká joga, Estados Unidos? Hoje o Flávio não é mais proprietário do Holanda, ele vendeu o Holanda, mas na época ele era. Sabe aquele time que o Kaká joga, que a Mata joga? Eu falei, sei. Pois é, o Flávio é o dono daquele time. Esse cara mora lá em Orlando, na Flórida, esse cara tá te procurando. Eu pensei, misericórdia, esse vídeo, alguma coisa de errado eu falei naquele vídeo que incomodou esse cara, isso vai dar ruim. Vou acabar apagando esse vídeo. Falei, Thiago, esse cara tá com a vida feita, eu tenho que vender minha água, eu tô indo pra Copacabana. O Thiago falou, Rick, você não entendeu. Você sabe o nome Beuan, curso de inglês? A Wiser Educação, a Buzz Editora, o meusucesso.com, Powerhouse. Falei, sei, Thiago. Falei, tudo desse cara, Rick. Sabe o Geração de Valor? Eu falei, sei, já li os livros de Geração de Valor. Eu falei, pois é, o Geração de Valor desse cara aí que eu fui associar, que o Flávio era o cara do Geração de Valor. Sim. Falei, Thiago, beleza, mas eu vou vender minha água, eu não sei o que eu fiz contra esse cara, tô indo vender minha água. O Thiago, Henrique, você não adianta, vai. Aí fui pra praia. Quando eu cheguei na praia, eu descobri que todo mundo conhece o tal do Flávio. Passei o dia todo vendendo e o povo em cima de mim. O Flávio, você é doido, irmão, o cara quer falar com você, o cara é bilionário e eu... pé cravadíssimo no chão, já me decepcionei muito na vida, a gente é gato escaldado, tem medo de água quente, né? E aí, fui pra casa no final do dia, depois de cumprir meu papel de vender, não perdi a missão de vender. Chego em casa, abro meu Instagram e tá lá uma mensagem do Flávio. Cara, olha, meu parceiro, eu não sei se você sabe o que você fez naquele vídeo. Sei que você entrou numa lacuna aí que você virou um assunto e eu quero te conhecer. Postei seu vídeo. Primeiro conteúdo que eu posto na página Geração de Valor, que é a página do Flávio, o primeiro conteúdo em 9 anos não produzido pelo Flávio é o seu vídeo que eu postei. Eu quero te conhecer, eu vou no Brasil poucas vezes no ano e eu vou mandar umas passagens para você. Eu, quando estiver no Brasil, eu quero te conhecer. Eu pensei, ah, esse cara não vai mandar essas passagens pra me conhecer, né? Não mete essa. Ouvi, é, falei, porra, cara, favela, irmão. Porque beleza, o cara postou meu vídeo e tal e foi dormir.
Quando eu olho no meu Instagram depois, alguns dias depois, tá lá a passagem. Falei, cara, não é que o cara mandou a passagem, cara? Aí pensei, pô, esse neguinho vai voar. Aí eu fui pra Curitiba, o Flávio veio de Orlando, foi pra Curitiba. Eu me lembro quando o Flávio chegou em Curitiba, ele me chamou, eu cheguei mais cedo, ele pediu uma das pessoas que trabalha com ele pra me apresentar o prédio todo, que é a sede das empresas dele em Curitiba. E aí quando ele chegou, ele subiu o elevador, parou no andar que eu tava, ele chamou todo mundo no andar assim, pega aí, para aí, só para um pouquinho aí, chamou todo mundo, me abraçou e falou, guarda o rosto desse cara, esse cara vai bombar. Eu olhei pra ele e pensei, meu, eu vendo água, cara, você pirou, o que eu sei fazer é vender. E aí ele entra comigo pra uma sala, falou, cara, me fala um pouco de você, eu preciso entender de onde vem seu raciocínio. Eu comecei a contar pra ele várias dessas coisas que eu te contei aqui. Cara, eu quero te fazer uns convites pra gente tentar algumas coisas junto. Aí ele me falou de algumas coisas, eu viro pro Flávio, depois de ouvir os convites, fala, cara, eu preciso ir em Minas ouvir meu pai. Eu, um homem de 40 anos. Flávio vira pra mim e falou, cara, meu amigo, eu já tinha achado o vídeo extraordinário que você fez. Mas essa atitude de estar aqui e falar que tem que ir em Minas ouvir o seu pai é gigantesca. Isso é nem sei se você tem noção desse gesto. Mas eu sempre tive, porque meu pai pra mim é uma referência inenarrável. E aí ele falou, vá lá e ouça então seu pai. Se ele permitir, você me dá o toque. Me deu o número dele. Essa altura já tinha o nome do Flávio. Aí fui pra Minas. Chego em Minas, conto tudo pro meu pai. Ele não é desse mundo de internet. Não sabia quem era o Flávio, não, provavelmente. Meu pai não sabia quem era o Flávio. Esse negócio de Instagram. Provavelmente meu pai nunca tinha escutado falar em Instagram. Facebook não era o mundo do meu pai. Contei tudo pra ele. Ele, terminou, meu filho? Eu falei, terminei. Ele falou, deixa eu te falar duas coisas. Você lembrou que você tem 40 anos de idade? Eu falei, não, pai. Ele falou, pois é, você tem 40 anos de idade. Então, essa pode estar sendo sua primeira grande chance na vida. Já pensou nisso? Eu falei, não tinha pensado por esse lado, não. Ele falou, então antes de você pensar, deixa eu te falar a segunda. Com 40, negão, Brasil, colega, essa pode estar sendo a sua última grande chance na vida. A primeira pode estar sendo a última. Então, vá, dê o seu melhor e mostre para o mundo que um pedreiro te ensinou. Aí eu já tinha um aval do meu líder, né, cara? Aí eu mandei uma mensagem pro Flávio, falou, ó, meu pai tá, falou que tá tudo certo. Ele falou, então agora muda tudo. Vai pra São Paulo, vou mandar umas passagens pra você, você vai conhecer o Anderson Cavalcante da Buzz Editora. Nós vamos escrever seu livro. Eu pensei, livro, cara? Quem vai comprar livro de um cara que vende água? Isso não vai dar certo. Ele, calma. Vai pra São Paulo. Aí eu vou pra São Paulo, conheço o Anderson Cavalcante. Ele senta pra mim. Primeiro o Flávio liga pra ele e fala, o Anderson, vamos fazer uma boa ação? Foi assim. Aí o Anderson falou, ah, Flávio, vamos, eu não sei o que é, não, mas vamos. Ele falou, não, você viu o vídeo da água e tal? O Anderson falou, vi sim. Pois é, vamos escrever o livro desse cara? O Anderson falou, vamos. Só que na minha mente, não vai pegar esse negócio de livro. E eu com os pés cravados no chão. Aí chega no Anderson, o Anderson falou, olha, vamos escrever seu livro. Você já está sendo convidado pra falar em alguns lugares. Falei, tá, vamos, e comecei a escrever. Aí veio um convite para mais uma palestra, para mais um. E eu escrevendo meu livro, os seguidores foram crescendo. Eu fui fazendo outros vídeos que foram viralizando. Aí chega um convite para palestrar em Harvard. Aí em Harvard, no meio da minha palestra em Harvard, sai matéria para tudo enquanto é lado. Nesse exato momento, o Ambulante Copacabana está palestrando em Harvard. E ali, milhares de pessoas começam a me acompanhar dali. Aí eu viro o assunto em várias partes do mundo. E ali o Flávio me liga novamente, ele já estava em Orlando. Ele me liga e fala, Rick, ao invés de você voltar pro Brasil, vem aqui. Vem aqui para casa que eu quero falar com você. Você virou assunto aí por causa desse negócio de Harvard. Aí eu já tava voando em céu americano. Chego lá, tá o Flávio esperando no aeroporto 2 horas da madrugada. Aí me coloco no Rolls Royce dele e eu vou com o Flávio. Uber Black, né? O verdadeiro Uber Black. Rolls Royce, pega essa visão. Pega essa visão aí, Rogério. E aí, cara, eu olhando aquilo encantado, eu, né, cara, pouquíssimo recurso, aquilo para mim era muito novidade. Aí ele vira pra mim, 2 horas de reunião, de madrugada, 2 horas. Ele vira pra mim e fala no final da reunião, olha, você vai voltar pro Brasil, chega lá, vai ter uma surpresa lá pra você. Eu pensei, o que será que esses caras estão aprontando? Aí eu volto pro Brasil, mais uma surpresa. E as coisas eram muito velozes, né? E eu com o pé cravado no chão. Eu volto pro Brasil e sou convidado aí lá nas Torres do Santander, no Centro Empresarial do Santander. Chego lá, tem um contrato, assinei. O cara falou, agora muda tudo. A partir desse contrato, você é o rosto do Santander. Você vai pro horário nobre em todo o país aí. Aí meu livro sai. Sim.
E eu assim, não vai vender. Aí vendeu 1.000 cópias, 1.500 cópias. Falei, ah, mas é lançamento, é novidade, meu nome tá aí, então... Aquele negócio do pé no chão do cara que já acha com a sua mãe, não é pra você não, então não empolga não. Aí eu ligo pro Anderson e falo, Anderson, quantos livros no Brasil que é um best-seller? Porque quando eu comprei o Arte da Guerra lá atrás, tinha um selinho de best-seller, achava aquilo bonito. Ele falou, Rick, não é fácil não, irmão. Não se apega a isso não. Eu falei, tá, Anderson, mas quantos? Ele falou, não é fácil não, o brasileiro não lê. Mas pra considerar de maneira incontestável um best-seller, se vender 30 mil cópias, aí é incontestável. Mas não se apega a isso. Eu falei, beleza, Anderson. Aí vem o convite para palestrar na faculdade de Paris, depois o convite para palestrar no Japão, em Portugal, e o livro começou a vender. 2 mil cópias, 3 mil cópias, 5 mil cópias, 10, 15, 20, 25, 30 mil cópias. Aí o Anderson me liga e fala, Rick, eu tinha te falado para não empolgar, mas vendeu 30 mil cópias. Eu já estava felizão, né? Quando eu queria ter o livro com selo de best-seller, não por vaidade, mas porque quando eu vi aquilo, é aquela questão de acreditar e ver a coisa acontecer. Aí vendeu 40 mil. E depois vendeu 50, 60, 70, 80, 90, 100 mil cópias. O Anderson me liga e fala, cara, você vendeu 100 mil cópias de livro no Brasil, isso é difícil pra caramba. Vai ter que escrever o segundo. Aí comecei a escrever o segundo. Nessa altura do campeonato, eu já tinha palestrado em todos os estados do meu país, já tinha sido capa de várias revistas, já tinha viajado o mundo todo. E aí eu resolvo sair de Pebetá, depois da Mangueira, e depois comprar o meu apartamento. Aí tem um condomínio no Rio, que eu costumo preservar os lugares que eu moro, por uma questão disso que é Brasil, né? Mas eu passei uma vida inteira tirando foto com a minha filha em frente a esse condomínio, coincidência ou não. Uma vida inteira tirando foto com ela. Nós temos várias fotos lá diante, da época dos barracos de pau lá na favela, como diz o Brau. E aí eu entro lá e tem uma cobertura vendendo. Eu vou lá e compro, e escolho e pago à vista a cobertura. E aí depois casa pro meu pai, aí casa pros meus irmãos. E aí começo a adquirir outras coisas, aí lanço o segundo livro, que caminhou no mesmo sentido do primeiro. E continuei assinando vários outros contratos milionários, e continuei fazendo várias outras palestras, várias outras publicidades, e já estou escrevendo o terceiro livro. E os pés continuam cravados no chão. Minha filha hoje estuda em uma das escolas mais tradicionais da América Latina. E o pai dela fatura algumas centenas de milhares de reais líquido todo mês. Quase praxe, quase que faz parte da cartilha a ideia. Isso não é pra gente, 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 isso não é pra gente e isso não é pra gente. Então fora isso aqui, é estudar, é nascer, estudar, ter um diploma, tentar ter um casamento, entrar numa grande empresa, aposentar, morrer. Se você conseguir fazer isso, é mega bem sucedido. Essa é a cartilha que contaram pra gente. Contado umas coisas que não é pra gente, que eu penso que eu desmistifiquei pela necessidade. Sempre tive em mim a ideia de não aceitar algumas coisas e tentar provar através da minha caminhada que aquelas pessoas estavam erradas. Não para satisfazer aquelas pessoas, mas para provar para mim, peraí, eu decidi isso aqui, isso é pautado por honestidade, por lealdade, eu vou no mínimo tentar. E aí, na tora, eu descobri que a necessidade, quem tem necessidade, não pode se dar ao luxo de sequer de pensar em desistir ou de não tentar. Eu comecei a desenvolver a seguinte coisa desde a infância. Antes do rico eu não consigo mudar, mas a partir do rico eu tenho a obrigação de, no mínimo, tentar mudar. Olha, se eu não comi carne até aqui, a partir daqui eu tenho que tentar. Eu falei, pai, mas por que a gente não pode ganhar as coisas? O pai falava assim com a gente, olha, nós vamos usar a necessidade de hoje como estímulo para que nós levantemos da cama amanhã e lutemos pelo nosso próprio alimento, comendo do suor do nosso rosto. Porque se vocês começarem a ganhar as coisas, vocês vão perder o instinto de guerreiro, o instinto de lutar para fazer acontecer. Então você não tem muita opção a não ser, no mínimo, tentar mudar aquela realidade ali a seu favor. Não vai adiantar você falar, ah, cara, o Brasil não é justo, a vida não é justa, o Brasil é... Cara, a vida não é justa pro Rick e pro Brito, não é justo. Quanto mais rápido você entender isso, melhor para você, foi melhor para mim. Vamos nem perder tempo nessa discussão. Vamos nem perder tempo nisso. Pula pro próximo capítulo, sim, e vai tentar. Sim. Nunca vai ser fácil, nunca foi fácil pro Rick, mas eu nunca fui. Eu fui um cara sempre inconformado em tentar descobrir qual era o próximo nível e tentar chegar até ali. Eu falava, cara, eu preciso escolher dar certo e depois pagar o preço para que isso aconteça. Eu preciso escolher dar certo e depois pagar o preço para que isso aconteça. Eu preciso escolher dar certo e depois... Eu sempre fui muito bom nisso, de escolher dar certo e pagar o preço para que isso aconteça.
E eu fui tentando fazer as coisas acontecer com essa teoria. Se antes do Rico não tinha livro, depois do Rico tem livro. Se antes do Rico, da família do Rico, ninguém tinha milhão, depois do Rico tem. Se antes do Rico nós não tínhamos casa própria, depois do Rico todos têm casa própria. Se antes do Rico ninguém aqui tinha estudado numa escola particular, depois do Rico tem. Se antes do Rico ninguém nessa escola, na nossa família lia, depois do Rico lê. Se ninguém aqui escreveu, depois do Rico escreveu. Se ninguém aqui viajou para o exterior, depois do Rico viajou. Então, eu sempre fui muito bom em entender. Eu não consigo mudar antes, mas eu tenho a obrigação de tentar mudar a partir da minha pessoa. Sim. Mas eu nunca fui um cara sonhador. Eu fui um cara que fez o que tinha que ser feito hoje sem pensar em fraquejar, pela necessidade de tentar melhorar alguma coisa para não ter que pegar no fuzil que estava lá exposto. A vida toda eu falei, cara, tem que ter alguma coisa no seu fuzil. E eu comecei a tentar essas coisas e deu no que deu. Só que eu tive que ter muito controle emocional para suportar 40 anos de anonimato para que a coisa de fato deslanchasse a ponto de eu falasse: valeu a pena não ter desistido. Eu não acredito que um ser humano nasce pronto. Nós somos um ser humano que necessitamos estar em constante evolução. Então você aprende a se vitimizar, você aprende a trabalhar, você aprende a perder o controle, você aprende a voltar a buscar o controle, você aprende. E a galera tem preguiça de aprender. Nós temos, por exemplo, é muito comum o cara fazer lá o segundo grau e falar: formei. Só para se livrar da necessidade de ter que estar atrás de uma mesa e ouvindo alguém para ensinar ele alguma coisa. Nós temos o hábito de correr do conhecimento. Como eu trabalhei muito em construção civil, eu não me apaixonava pela casa pronta, mas eu comecei a me apaixonar pela construção da casa. Então, se você for um cara apaixonado pelo percurso, apaixonado pelo caminho, apaixonado pela construção, você consegue desenvolver qualquer coisa, inclusive controle emocional. Então a galera não se prepara para tomar não. E não é que o cara não é bom para tocar, não é bom para jogar, não é bom para vender, mas ele não é bom para tomar não, porque não tem controle emocional. Quando eu entrei na areia de Copacabana, eu tive que desenvolver na tora o controle emocional pela necessidade novamente, porque eu tinha que pagar aluguel. Então eu não poderia me dar o luxo de ir embora se eu não vendesse 3, 4 águas só porque estava com 40 graus. Eu falei, cara, não é possível, eu devo estar com... A galera deve estar com preconceito comigo. Como a gente fala na periferia, eu devo estar cagado aqui, só pode, porque ninguém vai comprar água na minha mão. Com o tempo eu comecei a falar, peraí, deixa eu fazer conta aqui. Eu vou começar a contar quantos nãos que eu tomo para que eu consiga vender uma água. Aí você, quantos nãos que eu tenho que tomar para chegar num sim? Eu tenho que sair de casa todo dia disposto a oferecer água para 3.600 pessoas, disposto a tomar 3.480 nãos para que eu conseguisse vender 120 garrafas d'água. Quando eu desvendei a minha taxa de conversão, falei, cara, eu só vou sair da areia depois que eu oferecer água para 3.600 pessoas e tomar 3.480 não para vender 120 garrafas de água. E aí ficou fácil para mim. Não tem a menor possibilidade de você conseguir avançar se você não tem controle emocional, porque você não vai estar preparado para ver a porta batendo na sua cara e você vai achar que, pô, eu devo estar cagado aqui, só pode, cara, minha música é ruim. Algumas coisas que são muito óbvias e que, por incrível que pareça, a galera não percebe. A primeira delas é a importância de você entender que 20% está acoplado ao seu talento, à sua habilidade, e 80% está acoplado ao seu nível de relacionamento. Qual é a sua facilidade de ser relacional? Qual é a sua falta de facilidade para fazer isso? Outro fator incrível é a questão da educação financeira. Sem educação financeira, sem chance. Sem chance, não tem chance. Mas nós temos a parada do quando ter o que queremos. E nós não somos preparados para desenvolver essa habilidade, então nós queremos tudo para ontem. Ora por desejo próprio, ora para não ficar para trás dos demais, e nós vamos metendo os pés pelas mãos. Não é que você não possa morar no Recreio, no Leblon, na Barra. Não é que você não possa ter o cordãozão, o relojão, o tênis foda, o boné da moda. Não é que você não possa tomar a bebida mais cara, comprar a picanha, mas tem quando ter aquilo. Eu tenho 10 mil, eu até quero comprar o celular. Mas deixa eu dividir isso aqui por 3 e começar a desenvolver a seguinte tática. 10 mil dividido por 3 vai dar 3.334, 3.333, 3.333. Então esse 3.334 aqui é meu salário desses 10 mil. O dinheiro é todo meu, mas esse 3.334 é meu salário. Com esse aqui eu faço o que eu quiser. Os 3.333 do meio,
é da minha empresa. Ah, mas eu não tenho empresa, eu sou músico. Cara, você é uma empresa. E os outros 3.033 você vai guardar de fundo de reserva. Percebeu que os 10 mil é do músico, mas se o músico pegar os 10 mil e trocar de smartphone, ele fica com zero? Agora, se os 10 mil for do músico e esse músico pegar os 10 mil e dividir uma parte a salário, uma parte a fundo de reserva e uma parte a da empresa, ele consegue não chegar no celular hoje que ele quer, mas ele consegue trocar de celular ou talvez dividir isso parcelado. Sim. Ele consegue fazer um curso de técnica vocal. Ele consegue ter um fundo de reserva, porque se acontecer do Tiaguinho, do Tiê, do Péricles, do Volpo Sereno, do Clariô não chamar o cara tem de onde tirar alguma coisa no fundo de reserva para pagar um aluguel, para pagar uma conta de luz. Cara, não adianta questionar algumas coisas que são regra do jogo, não adianta questionar. Você tem que saber seu tamanho, o seu lugar na parada e quanto que você tem para girar a sua engrenagem. Não adianta você falar, pô, o cantor ganha mais, que eu não acho justo. Bom, se é justo ou se não é justo, é uma outra discussão. O que é seu é essa fatia do bolo. Então, cuida dessa fatia como se fosse a única fatia que você tivesse na vida. E o cara não faz isso. Se você não pegar um paletinho e começar a estourar suas bolhas, pra você dar uma olhada e falar, que isso, cara, tem essa vida toda aqui fora, você vai morrer sufocado ali dentro, cara. Tudo isso é herança do ser humano que insiste em 2021 pra 2022 ainda falar, cara, eu não tenho paciência. Ah, mal não, Henrique, mas ler não é comigo não, cara. Meu negócio é tocar. Ah, não, esse negócio de podcast, gosto muito do Brito, gosto muito do Rick, mas gosto muito do Pericrão, mas não, velho, eu não tenho paciência. Meu negócio é um churrasco e pá. E os caras não perceberam é que não é uma questão de ter paciência ou não ter paciência, é uma questão de ter necessidade de evolução. O mundo se divide em quem tem conhecimento e os demais. Isso é simples assim. Porque com conhecimento você sabe a importância de se relacionar. Com conhecimento você aprende a importância de cuidar do dinheiro. Com conhecimento você aprende a importância de respeitar para ser respeitado. Com conhecimento você aprende a necessidade de plantar e cultivar. Você aprende a ter controle emocional. Sem conhecimento, sem chance para você. Então, eu até acredito que tem alguns fatores, o talento, etc., que vai sobrepor, o esforço vai sobrepor o cara mais talentoso e tal, mas se você se esforçar da maneira errada, não vai resolver. Sim. Você tem que privar por conhecimento, por educação financeira, por ouvir, por se relacionar e por crescer. Tá com talento só, ele não vai chegar. Ele não vai chegar. E se ele chegar, ele vai chegar muito mais esfolado do que quem tem talento e percebeu a importância do conhecimento. Porque o dom precisa ser lapidado. Isso nós mesmo. Temos aquela raiz lá de trás, que em alguma época da humanidade serviu, mas que para hoje, com o mundo globalizado, já não serve mais, que é aquela, ah, cara, tô procurando, mas não é minha área, eu vou tentar mais um ano na minha área. E nessa de tentar mais um ano na minha área, você vai ver um monte de diplomado que está desempregado aí. A primeira coisa que eu falo com as pessoas é, se puder estudar, estude. A primeira coisa que eu falo é isso. A ampla maioria da galera que fala, cara, a faculdade já era, tem seu filho fazendo faculdade lá. Então, se puder estudar, estude. Se você tem as suas necessidades e tiver que ir para a rua trabalhar e tentar de outra maneira, vá. Mas se puder estudar, estude. Só não se apegue ao canudo como única opção. Sim. Só não se apegue a eles, não permita que o canudo, o diploma, sirva para você como uma prisão, caia na sua mão como uma prisão, como um cadeado. Mas quando você está disposto a construir algo a partir da sua pessoa, você paga o preço. E eu paguei o preço. E quando você resolve pagar o preço, a galera começa a te invejar, começa a te ver com o olho atravessado, começa a falar que você está metido. Então você fica se escondendo, ah, cara, não vou pagar o preço não, porque eu fico com medo do que vão falar. Cara, vão falar de você de qualquer jeito. Dorma até 10 horas para você, vão falar que você é preguiçoso. Fala que você não está trabalhando por causa da crise. Vão falar que você está se vitimizando. Começa a vender um bolo de pote, uma água, um salgado. Vão falar que isso não é empreendedorismo, você está glamourizando. Começa a ganhar muito dinheiro, vão falar que você é metido. Fica sem dinheiro, vão falar que você é perrapado. Casa, vão falar que você virou careta. Separa, vão falar que você não consegue nem manter um relacionamento de pé. Sempre vão. Fica solteiro, vão falar que você não consegue manter, arrumar ninguém. Cara, vão falar de você de qualquer jeito, cara. Então faz assim mesmo. Faz por você. Estabeleça uma meta, faça por você. Porque se você não fizer porque vão falar de você de qualquer jeito. Então, a ampla maioria hoje deixa de pagar o preço pelo que vão falar. Nós queremos ficar bem com todo mundo. E não tem uma fórmula certinha, 2 mais 2 são 4, para você alcançar o extraordinário, não. Mas tem uma exata para você quebrar a cara. Ficar bem com todo mundo. Essa aí é a fórmula mágica para você quebrar a cara. Essa é fato. Para alcançar o extraordinário é relação.
é matar um leão por dia. Você tem que ser mais rápido que o leão que está na sua frente, mais rápido que o que está atrás de você. Se você não for mais rápido que o que você está perseguindo, você não alcança ele. Se você não for mais rápido que o de trás, esse te alcança. É um leão por dia. Agora, para quebrar a cara, é só você querer ficar bem com todo mundo. Só você querer ficar bem com todo mundo. Você vai quebrar a cara. Porque quem está bem com todo mundo não está bem com ninguém. Né? Você está naquele momento ali. Se você perder a visão ali, desfocar, quem perdeu foi você. Porque o seu ciclo te corrompe. O que você não te esmaga, te esmaga. O que você não controla, te controla. E o seu maior problema é você mesmo. Então você tem que saber qual é o momento que você está e você tem que saber qual é o momento do seu ciclo. Se você não sabe essa informação, você aceita qualquer convite e larga qualquer coisa aparentemente importante para você por causa de qualquer convite, só para ficar bem com todo mundo. Aí você cai naquela malha de que a fórmula mágica para dar errado é ficar bem com todo mundo. Normalmente, as pessoas que alcançam o extraordinário são chamadas de tiradas, que afastou de todo mundo quando ganhou dinheiro, isso e aquilo, mas não é. Essa pessoa escolheu dar certo e ela paga o preço para que isso aconteça. Dentro de pagar o preço está romper com algumas pessoas. E essas pessoas que alcançou, causou o rompimento, sabem que ele rompeu para crescer. Mas como não tem humildade e eram pessoas próximas, e a inveja nasce na intimidade, elas vão ser as primeiras a apedrejar aquela pessoa que cresceu.